Olha ela aí, filho. Azulzona braba. Você tá doido, filho. Ela é linda, viu? Salve, salve, galera. Beleza com vocês? Tá começando mais um vídeo aqui no Nave de Quebrada. E hoje, galera, Saveirona. Nossa. Projetão top, trocada de cor e tal, linda demais. E solta a vinheta aí, vamos pro vídeo, chama. Fim de semana, tô de nave na quebrada. Respeita, caralho. Aí, filho, a braba. Tô aqui com o Gustavo. E aí, paizão? Favor, mano. Só na manhã? Tranquilão. Veio de Águas Lindas aí pra gravar, mano. Primeiramente, queria te agradecer por ter tirado um tempo aí do teu dia pra gravar com nós, né, velho? É esse projeto que, Ave Maria, sei que muita gente vai pirar nele aí. É um azul, mas não sei se vocês vão conseguir ver direito aí na filmagem. Mas é um azul sinistro, bonito demais. E você tá doido? Vamos falar dela, né? Bora. Vamos nessa. Mano, que saveira é essa aqui, ó? Mano, essa é uma G5 Trend, ela é 2011/12, completinha, o carro é isso aí. É uma traveco, né? Ela é travequinha. É, o tal do travequinho, né? Igual todo mundo fala. Que ela tem a essa traseira aqui, ela é da G7, né? Só não troquei a tampa, mas troquei capuz, paralama, troquei a frente completa e atrás eu troquei só para-choque e lanterna, só não troquei a tampa. Brabo, brabo demais. Você é louco. Vamos primeiro falar dessas rodas, que tem muito detalhe nesse carro, então vamos em partes, né, velho? Vamos fazer em partes. O que você tem de roda e pneu nela aí? As rodas aí é 20, né? As do NK8. E os pneus aí é os 4205-30-20, né, mano? Pra ir pra rodar a roda de boa, não pega nada. Não, pega um pouquinho na frente, né? Mas como é projeto, né? A gente tá fazendo devagarzinho, vai. Creio que vai dar certo. Top. Suspensão dela é fixa, né? É, mano. A gente já tinha conversado aqui e tal, olhei. É fixa, cortadona mesmo. Mola cortada, na tora. Aí, pai, você é louco. Aí sim, mano, que doido, velho. Que carro bonito, mano. Parabéns, na moral. Valeu, mano. Esse tá doido demais. Você tá doido. Eu queria mesmo que você tivesse a mesma visão que eu tenho aqui. Tomara que o vídeo consiga passar totalmente a visão que eu tenho aqui, mano. Agora vamos pros detalhes, velho. Detalhezinho. É, lanterna. O que você fez de lanterna aí nela? Mano, pedi essas lanternas na internet, né? Fiquei doido nas lanternas de LED, pedi na internet. Aí acabou que eu fui buscar em Goiânia, mó trampo. Consegui botar essa lanterna aí. Mandei botar o nome dele também. Ah, ele tem um escrito aqui do Box 9, né? Isso. Vou botar o nome da Box. Abraço aí pro Gustavo da Box, moleque parceiro demais. E aí vamos lá na frente lá pra mostrar os farol pra galera. Farolzinho aqui que já veio várias saveiros aqui, eu já gravei várias. Com esse farol, que é o farol que é o miolo do Golf MK7, né? Porra, esse farol aí, hein, velho? Canseira de achar, mas é os top, né? Não tem como. Hoje em dia tá mais fácil, tem uma galera fazendo, mas antigamente era difícil de achar, mano. Quem tinha não vendia, né? Verdade, verdade. Olha como fica agressiva, fi, a frente desse carro, com esse farol. Fica louco demais. Vou baixar um pouquinho aqui pra vocês verem com detalhe, ó. Que farol bonito, mano. Você tá doido. A outra cara, né, velho, pro carro. Mano, top, top. E aí você mudou a cor da braba? Mudei, mano, o carro era preto. Na verdade, esse carro aí, meu pai comprou ele. Ele era de obra. Depois eu te mandar uma foto pra você postar lá também. Beleza, me manda aí que eu já ponho agora no vídeo aí, ó. Aí, o que que acontece? Ficou lá parado um tempo, aí acabou que eu fiquei sem carro. Aí negociei com meu pai e peguei esse carro aí. Aí eu comecei a mexer nele devagarzinho, aí era pra ser uma coisa, aí acaba que nunca fica aquela coisa, né? Nunca fica, nunca, mano. O projeto nunca dá daquele. Você planeja tudo, chega na hora, não sai nada do que você planejou. É totalmente diferente. Mas é isso, a vida do lasanheiro, projeto Choraboy, é isso aí, ó. Isso aí. O cara pega, faz todo o projeto na mente, chega na hora, mano, fica totalmente diferente. Mas, assim, o resultado agradou, né? Demais, você tá doido? Você tá doido. Melhor do que esperado. Deixa eu dar um 360 nela aqui pra galera ver, mano. Pra galera ver que eu não tô falando besteira, mano. Esse carro é lindo demais, filho. Isso é louco. Olha só. Mano do céu. Aqui sim, viu? Deixa eu passar aí.
vocês verem aí, mano. Olha que loucura esse carro. E a paisagem de Natal? Combinando, braba. Lindas lanterninhas. Você tá doido. Pelo que vem aqui, pelo que eu vejo, ela vai vir som nela, né? Vai, vai. É um projeto também, né? A gente deu uma paradinha, porque querendo ou não, é muito caro as coisas. É arrochado, né? Arrochado, demorando. Mas vai vir sim um somzinho massa aí nela aí, filé. Você tá doido. Mas mesmo assim, já de antemão, parabéns mesmo, moleque. É, mano, valeu, mas lindo vai demais. Melhorar bem mais ainda. Vamos pra interna dela ali, vamos mostrar a interna dela. Entra lá, mano, motorista lá. Posso abrir aqui, mano? Pode, portona da G5, grandona. Grandona, grandona. Olha aí, pai. Internona braba. Mano, de primeira aqui. Esses bancos aqui você mandou fazer, né? Mandei fazer os bancos. A primeira coisa que eu mandei fazer foi os bancos. Antes mesmo de começar o projeto. Aí, quando foi pra funilaria, já combinei pra pintar o interiorzinho de preto. Sempre achei bonito. Todo pretinho, ó. Todo pretinho, sempre achei bonito. Aí depois, e também dá um conforto, né, mano, na hora de dirigir? Porra, top demais. Velho, o meu é todo pretinho também, mano. E na noite, assim, você tá dirigindo à noite, fica tudo muito, muito top, velho. Muito top. Eu gosto bastante do interiorzinho pretinho. Sempre curti. Top. Painel original, né? Painel originalzinho, não quis mexer, não. Da G5 mesmo. É, da G5 mesmo. Mas esses difusores são da G6, né? Isso, só troquei o difusor. É, muito top, moleque. O volante é provisório, eu comprei o com comando, né? Aí tá fazendo o comandozinho pra colocar no som, pra ficar o trenzinho enjoado. Top. Iluminaçãozinha de LED na, dentro. De noite fica de dia. É. Mano, muito top esse banco, velho. Pra vocês verem aí mais de perto. Banco preto com as costuras azul, meio que combinando com a cor da braba. Que isso, mano, muito top, moleque. E aqui tem um sonzinho aqui atrás. Tem, botei pouquinha coisa aí, só uma caixinha. Posso subir o banco aqui pra mostrar? Sim, olha aí o sonzeira. 4 Tigers de 8 e aqui um Endurance 2K, que é brabo esse alto-falante, viu, velho? Dá um som interno filé, né, mano? Dá um sonzinho top. Massa demais. É, o projetão, né? Tá encaminhado, filho, o projetão. Você é louco. Já a parte estética você já fez toda, praticamente. Já, tá mais perto do que longe, né? Pô, massa. Aproveitar isso aí dentro do carro aí. Aquela parte que eu falei que a gente gosta de fazer pra motivar a galera, né, mano? É, mano. Se você quiser, o que você quiser falar aí, mano, do seu coração, da sua vivência. Mano, esse carro veio numa hora muito difícil da minha vida, entendeu? Então, tipo assim, a gente acha que não vai dar conta, não vai conseguir, entendeu? Mas Deus sempre mostra pra gente, vocês aí que sonham em ter um carro desse aqui e tal, um carro até melhor às vezes, não desiste não, pode lutar, pede pra Deus todo dia que vai chegar a sua hora. Isso aí, pai. É nóis, mano. Moleque, ele tava com vergonha de gravar, eu acabei convencendo ele a gravar o vídeo aqui, porque um carro desse aqui a gente tem que mostrar pra galera aí, ó, com flash, pra vocês verem a cor mais de perto aí, ó, tem toda a pigmentação aí, perolizado e tal, lindo demais. E, mano, queria te agradecer mais uma vez por ter valeu, topado mano. Aí, fazer esse vídeo. Também. Sei que a galera vai gostar demais do teu carro. E alta vibe, né, mano? Tamo junto. Precisou do nada, tamo na área. Vou falar com o Ítalo ali, ó. O moleque tá ali. Ele que ajeitou essa gravação aqui pra gente fazer. E te colocar lá no grupo do nada pra gente estar sempre em contato, demorou? Na hora. Quando mano, o projeto estiver prontinho, vai gravar de novo. Vamos gravar de novo, com sonzeira, brabo. Agora já perdeu a vergonha, já tá de boa. Tamo junto, viu, paizão? Pai, é nóis, mano. É nóis. E se você gostou desse vídeo, tá ligado, né? Já senta o dedo no like, se inscreve no canal. É, se você ainda não é inscrito, te convido a se inscrever, navegar no nosso conteúdo aí. Eu prometo que eu não vou decepcionar você. E é isso, pai. Vamos que vamos. Que isso aqui, ó, é nave de quebrada. Um abraço.